gente olha pela medição, o Mineiro pode ter, né, o professor Marco pode corrigir, mas a cidade de São Paulo, a cidade do México, de Paris, são muito maiores do que o Rio de Janeiro. Muito maiores. Aí você faz o trânsito do Leme em Santa Cruz, 1 hora e meia, 2 horas, no máximo. Né, fazer uma boa trajetória sem trânsito. Okay? Então, o que me assusta, para além desse também, da minha posição como usuário de ônibus, sou usuário de ônibus desde que a mãe deixou o braço de ônibus, faz tempo, uns 20 e poucos anos, ou mais, né, desde 9 anos de idade, andando por ônibus da cidade, nunca foi muito bom andar de ônibus, né? Só que está cada vez pior. E o que me assusta é que tem um projeto de uma cidade que é um grupo pequeno e a exclusão desse resto. Porque é o idoso, é o que a gente já falou aqui, né? A pessoa que tem dificuldade com a mobilidade física, que também é muito difícil a trajetória de ônibus da pessoa, é o trabalhador, são diversas instâncias que vão sendo prejudicadas